Bom dia, queridos juvenis, tudo bem com vocês? Hoje, mais um domingo, nós nos reunimos para ler a palavra do Senhor. Vamos orar para começar a nossa lição? Pai amado santo, te louvamos e te agradecemos pelas tuas misericórdias terem se renovado sobre nós. Fala agora o nosso coração, Senhor Deus. Fala e nós queremos te ouvir e te obedecer. Abençoa, Pai, a minha vida, abençoa a vida dos queridos juvenis, Pai. Que o Senhor venha nos conduzir sempre, a fim de glorificarmos o teu nome. Perdoa os nossos pecados, essa oração que fazemos, em nome de Cristo Jesus. Amém. O texto de hoje que a gente vai tratar vai ser justamente sobre Elias e o grande milagre que ele vivenciou quando ele resolveu obedecer a Deus. Abre o texto comigo em 1 Reis, capítulo 18, versículo de 20 a 40. 1 Reis, capítulo 18, versículo de 20 a 40. O texto diz assim: Então enviou Acabe mensageiros a todos os filhos de Israel e ajuntou os profetas no Monte Carmelo. Então Elias se chegou a todo o povo e disse: Até quando cocheareis entre dois pensamentos? Se o Senhor é Deus, segui-o. Se é Baal, segui-o. Porém, o povo nada lhe respondeu. Então disse Elias ao povo: Só eu fiquei dos profetas do Senhor, e os profetas de Baal são 450 homens. Deem-se-nos, pois, dois novilhos, escolham eles para si um dos novilhos, e dividindo-o em pedaços, o ponham sobre a lenha. Porém, não lhe metam fogo. Eu prepararei o outro novilho, e porei sobre lenha, e não lhe meterei fogo. Então invocai o nome do vosso Deus, e o invocarei o nome do Senhor. E há de ser que o Deus que responder por fogo, esse é que é Deus. E todo o povo respondeu e disse: É boa esta palavra. Disse Elias aos profetas de Baal: Escolhei para vós outros um dos novilhos, e preparai o primeiro, porque sois muitos. Invocai o nome do vosso Deus, e não lhe metais fogo. Tomaram o novilho que lhes fora dado, prepararam-no e invocaram o nome de Baal, desde a manhã até o meio-dia, dizendo: Ah, Baal, responde-nos. Porém, não havia uma voz que respondesse, e manquejando se movimentavam ao redor do altar que tinham feito. Ao meio-dia, Elias zombava deles, dizendo: Clamai em alta voz, porque ele é Deus. Pode ser que esteja meditando, ou atendendo às necessidades, ou de viagem, ou a dormir, e despertará. E eles clamavam em altas vozes, e se retalhavam com facas e com lancetas, segundo o seu costume, até derramarem sangue. Passado o meio-dia, profetizaram eles até que a oferta de manjares se oferecesse. Porém, não houve voz, nem resposta, nem atenção alguma. Então Elias disse ao povo, a todo o povo: Chegai-vos a mim. E todo o povo se chegou a ele. Elias restaurou o altar do Senhor, que estava em ruínas. Tomou 12 pedras, segundo o número das tribos dos filhos de Jacó, a qual viera a palavra do Senhor, dizendo: Israel será o teu nome. Com aquelas pedras edificou o altar em nome do Senhor. Depois fez um rego em redor do altar, tão grande como para semear 2 medidas de sementes. Então armou a lenha, dividiu o novilho em pedaços, pô-lo sobre a lenha. E disse: Enchei de terra 4 cântaros e derramai-a sobre o holocausto e sobre a lenha. Disse ainda: Fazei-o segunda vez, e o fizeram. Disse mais: Fazei-o terceira vez, e o fizeram terceira vez. De maneira que a água corria ao redor do altar, ele encheu também de água o rego. No devido tempo, para se apresentar a oferta de manjares, aproximou-se o profeta Elias e disse: Ó Senhor, Deus de Abraão, de Isaque e de Israel, fique hoje sabendo que tu és Deus em Israel, e que sou teu servo, e que segundo a tua palavra fiz todas estas coisas. Responde-me, Senhor, responde-me, para que este povo saiba que tu, Senhor, és Deus, e que a ti fizestes retroceder o coração deles. Então caiu fogo do céu, e consumiu o holocausto, e a lenha, e as pedras, e a terra, e ainda lambeu água que estava no rego. O que vendo todo o povo caiu de rosto em terra e disse: O Senhor é Deus, o Senhor é Deus. Disse-lhes Elias: Lançai mão
dos profetas de Baal, que nenhum deles escape. Lançaram mão deles, e Elias os fez descer ao ribeiro de Quizon, e ali os matou. Esse trecho, ele se encontra justamente no período da monarquia, no período dos reinos ali, dos reinados em Israel. É interessante que a gente tem Acabe, um rei que não serve a Deus, um rei que é ímpio e talvez um dos piores reis de Israel. No entanto, nós temos a figura de Elias, que é um profeta. O profeta, ele era levantado por Deus justamente nos períodos da história do povo de Deus em que o povo se desviava completamente da lei do Senhor, da palavra de Deus. O povo não mais passava a servir a Deus, mas passava a adorar a Baal e a Astarote e a outros deuses. Não mais cumpria o que Deus ordenava, mas desobedecia e de forma consciente. Infelizmente, muitas vezes nós fazemos exatamente isso. Nós agimos como filhos desobedientes para com Deus. E aqui, o que eu quero trazer para vocês é justamente que Deus, ele, primeiro, ele reina sobre todo o universo. Não há Deus além do nosso Deus. E segundo, que Deus ele é digno de toda confiança. Nesse relato, nós temos Elias trazendo exatamente essa problemática para o povo. Vocês estão servindo a Baal, no entanto, o Deus de Israel é o Senhor, então hoje vocês se decidam, ou seja, se posicionem. Há uma história que existia uma pessoa em cima do muro e do lado direito estava os anjos do céu chamando: vem, vem, vem para esse lado, vem para esse lado, sai daí, vem para esse lado. E ela olhava para o lado esquerdo e Satanás estava ali parado e não falava nada. E ela olhava para o lado direito mais uma vez e estavam os anjos: vem, vem, vem para esse lado, vem para esse lado. E olhava para o lado esquerdo e mais uma vez Satanás não falava nada. E aí ela, curiosa com aquela situação, a diferença de posturas, ela pergunta a Satanás, isso é uma história, gente, só uma história. Ela pergunta a Satanás: mas por que você, diferente do lado direito dos anjos, não está tentando me convencer de escolher por você? E Satanás disse assim para ela: é porque o muro, ele já é meu. Quando Elias está virando para o povo e está dizendo: parai de coxear entre um Deus e outro, Baal e o Senhor, ele está justamente trazendo essa problemática de que a mornidão está no meio do caminho, não se posicionar ao lado de Cristo, já é estar nos braços de Satanás, já é estar imerso no nosso próprio pecado, na nossa própria maldade. No entanto, Deus ele é tão misericordioso que a todo tempo, por mais que ele não precise, mas ele faz, ele se revela a nós com poder e com glória. E aqui foi exatamente isso que aconteceu. Ele chama Elias para falar ao seu povo: eu vou te usar hoje, Elias, para mostrar que há Deus acima de todas as coisas. Há o único e verdadeiro Deus, que é o Senhor. Não é Baal, aqueles que eles estão adorando, não é Astarote, não é qualquer outro Deus, não é Moloque, mas é o Senhor, que é o Deus de Israel. E eu, o Senhor, escolhi o povo de Israel como povo meu, minha propriedade. Eu fiz uma aliança com este povo. Mas esse povo está em desobediência, está quebrando essa aliança. E Elias, ele é usado então por Deus para chamar atenção para o povo a voltar aos caminhos do Senhor. E aqui, muito parecido com Josué, ali no fim do livro de Josué, exatamente, no fim da vida dele, ele vira para o povo. Fala: escolhei hoje a quem servis, eu, porém, minha casa serviremos ao Senhor. Elias, não falando a respeito mais dele, mas no sentido de: posicionem-se hoje. Posicionem-se hoje ao lado do Senhor. E eu digo para vocês, queridos juvenis, se posicionem hoje ao lado de Cristo. Se você tem vivido uma vida lenga-lenga, meio do caminho, morna, você não se interessa tanto pela palavra de Deus, tem que ir na igreja por conta dos meus pais, experimente se posicionar hoje ao lado de Cristo.
Não. O Senhor é o Criador, é o único Deus verdadeiro. A palavra de Deus é verdade e eu quero experimentar o que é viver como um cristão, viver com Cristo, esse relacionamento, essa aliança com o Senhor. Se posicione hoje. Ainda há tempo de você fazer isso. Mas continuando o texto aqui, então ele dispõe o seguinte desafio. E aqui é interessante, porque se você parar para pensar, poxa, mas Deus está disputando com Baal? Não, Deus não está disputando com Baal. A diferença é que Deus, ele é tão misericordioso que ele destrói os nossos ídolos. Deus, por nos amar, como se ele nos pegasse pelo colarinho e dissesse: eu vou mostrar para você que tudo isso que você adora como Deus na sua vida nem se compara a quem eu sou. Tudo isso é fake, é falso, não passa de idolatria. Mas eu sim, eu sou o Deus verdadeiro. E aqui no ato de misericórdia e amor para com o povo de Deus, Deus ele resolve se manifestar, se revelar. E aí o que que ele faz? Ele usa a vida de Elias para propor um desafio. Tá bom, vocês estão adorando Baal também? Vamos fazer um desafio aqui então. Vocês vão montar um altar para o holocausto, ou seja, para um sacrifício queimado, uma oferta queimada a seu Deus Baal, e eu vou montar ao Senhor, o Deus de Israel. E aquele Deus que responder, esse é o Deus verdadeiro. E a eles vocês servirão. E eles aceitaram. E naquele momento, então, justamente por saber Elias que Baal não passava de um ídolo, não era um Deus de verdade, muito menos o único Deus verdadeiro, ele começa a zombar dos profetas. Fala mais alto, talvez tenha viajado. E é interessante porque os nossos ídolos são assim, né? Por mais que nós o coloquemos no lugar errado, ou seja, no centro da nossa vida, eles nunca são como o nosso Senhor Jesus Cristo. E é interessante que ele fala, talvez ele tenha viajado. E quantos deuses, se a gente for estudar a história das mitologias do mundo, eles são assim, eles são poderosos, mas limitados. Por exemplo, na Grécia Antiga, os deuses não eram onipresentes, o nosso Deus é onipresente. Os deuses não eram onipotentes, não tinham todo o poder. O nosso Deus é Deus onipotente, pode todas as coisas. Não há nada que resista ao braço forte dele. Eles não eram oniscientes, o nosso Deus é. Então, esse fake, esse ídolo, sempre é reflexo da nossa mente minúscula diante da grandeza da sabedoria de Deus. Nós não conseguimos conceber quem é Deus. Deus é maravilhoso. E é por isso que ele, por misericórdia e graça, ele se revela a nós. E aqui ele estava se revelando mais uma vez. O povo de Israel já era um povo da aliança. Mas, vez ou outra, eles precisavam ser lembrados de quem era o Senhor que tinha feito uma aliança com eles. E muitas vezes nós somos assim. Nós servimos a Deus, mas esquecemos. E aí colocamos coisas que não têm nada a ver com Deus. Aumentamos os problemas, ou aumentamos os ídolos do nosso coração, de maneira geral, no sentido de, não, eu quero o que é melhor para mim. Não, não é o que Deus quer para mim, é o que é melhor para mim. Deus sabe muito melhor o que é verdadeiramente bom para você. E por ele te amar, ele quer o melhor para você. E por ele te amar, ele usa seu papai, sua mamãe, para te instruir no seu caminho. Então, se permita experimentar caminhar com Jesus. Com Jesus. E aqui, esse desafio começa dessa forma. E aí, durante toda a manhã, até chegar ao meio-dia, os 450 profetas de Baal não obtiveram resposta. Porque a resposta verdadeira sempre vem de Deus. Elias, então, ele faz o inverso. Tudo bem, vocês falaram, falaram, gritaram, Baal não escutou a vocês. Mas ele torna o desafio mais difícil, difícil entre aspas para Deus. Eu vou encher, ele embebedou no sentido de encheu, encharcou, né? Encharcou o animal que seria o novilho, né? O boi novo ali, que seria
oferecido como sacrifício a Deus, encharcou de água, deixou difícil para Deus. E aí ele faz uma oração e eu chamo a atenção exatamente para essa oração que ele fez. Ele disse o seguinte nessa oração: Ó Senhor, Deus de Abraão, de Isaac e de Israel, fique hoje sabendo que tu és Deus em Israel e que eu sou teu servo e que, segundo a tua palavra, fiz todas estas coisas. Esse trecho é importante, meus queridos, porque Elias não estava fazendo isso da cabeça dele. Ele não estava testando assim, vamos ver quem é o Deus de verdade, da própria cabeça. Não, ele estava obedecendo a Deus. Isso tudo, Deus deu a Elias: Elias, você vai fazer dessa forma. Eu quero me revelar ao meu povo e você vai fazer isso. Vai estabelecer dois altares, um para os profetas de Baal e eles vão adorar a Baal, e eu vou responder ao altar e à oferta que você vai fazer a mim, assim se revelar ao meu povo mais uma vez. Não era da cabeça de Elias. Elias, como um servo de Deus, como alguém que reconhecia quem era o verdadeiro Deus e o servia, ele estava ali obedecendo. E é exatamente isso, meus queridos. Se nós nos arrogamos, nós nos chamamos de cristão, é porque nós somos discípulos de Cristo, imitadores de Cristo. E assim devemos viver como Cristo viveu. E aí, naquele momento, Deus responde à oração. Então caiu o fogo do céu e consumiu o holocausto e a lenha e as pedras e a terra e ainda lambeu a água que estava no rego. O que vendo todo o povo caiu de rosto em terra e disse: O Senhor é Deus, o Senhor é Deus. Diante daquele espetáculo da manifestação da glória de Deus, o fogo desceu literalmente, consumiu, tomou toda aquela oferta, não só oferta, o altar, tudo que estava ali. Deus, mais uma vez, lembrando a seu povo de que Ele é o único Deus verdadeiro. Então, meus queridos, como é que a gente pode viver essa palavra que a gente ouviu hoje? Primeira coisa, nunca nos esqueçamos de quem é o único e verdadeiro Deus. O Deus que a palavra nos revela. O Deus que a palavra nos revela. Segunda coisa, se como Elias, em relação ao Senhor, ele era profeta, ele estava ali para obedecer ao Senhor e viver para a glória do Senhor, nós, hoje, nós nos chamamos cristãos, nós confessamos a Jesus Cristo como aquele único que pode e sempre estará conosco, nos salvar eternamente. Nós dissemos: o Senhor Jesus Cristo é a única causa de eu não ir para o inferno e habitar no céu com Ele e com os meus irmãos em Cristo. Então, a nossa ida ao céu é só por Cristo. E como cristão, nós precisamos viver de acordo com os seus mandamentos. Ou seja, com aquilo que a Bíblia fala que é o melhor para nós. É o melhor para nós. Então, que vivamos em obediência, porque Deus, ele é digno de toda a nossa confiança. Não é preciso temer aquilo que o Senhor disse para nós. Nós podemos obedecer sem medo algum. Em terceiro lugar, quando Deus, ele se revela a nós, e hoje ele se revela através da palavra dele, os corações da gente se dobram em adoração. A nossa vida, então, tem que ser uma vida em adoração. Em Romanos, capítulo 12, a gente vai aprender a não se conformar com este século, com este tempo em que vivemos, com os valores, ou seja, os valores que nós vemos que são antibíblicos, mas nós devemos apresentar os nossos corpos como sacrifício vivo e santo e agradável ao Senhor. Então, a nossa vida, como um todo, seja no estudo, seja no ouvir aos nossos pais, seja no falar com os nossos amigos, colegas, familiares, seja no estudar, seja no ler, seja no brincar, seja no jogar, tudo isso ele tem que ser feito como louvor a Deus, como glórias a Deus. Então, que Deus te abençoe. Que Deus nos ajude
a obedecer a sua palavra e que nós nunca nos esqueçamos que só o Senhor é Deus. Vamos orar? Obrigado, Pai, por mais uma vez estar conosco, falando aos nossos corações. Toma a vida dos pequenos juvenis e a minha vida, Senhor. Ensina, Pai, os nossos corações a te obedecer. Abra nossa cabeça sempre que estivermos lendo a tua palavra e os nossos corações, Senhor Deus, para recebê-la e vivê-la intensamente. Porque, Senhor Deus, nós queremos nunca colocar qualquer coisa no lugar que só pertence a ti e nas corações. Nós queremos sempre te obedecer porque tu és digno de toda confiança e que a nossa vida seja um louvor e uma glorificação a ti. Perdoa os nossos pecados. É no nome de Cristo Jesus que eu oro e te agradeço. Amém. Ótimo domingo para vocês.